Ah, se não fosse a pandemia, o setor de duas rodas registrou crescimento em março, mas já sinaliza retração devido à crise. Confira. Em março, as fabricantes de motocicletas instaladas no Polo Industrial de Manaus produziram um pouco mais de 100 mil unidades, volume quase 11% superior ao registrado no mesmo mês de 2019 e cerca de 7% maior que fevereiro de 2020. Segundo dados da Associação Brasileira dos Fabricantes de Motocicletas, Ciclomotores, Motonetas, Bicicletas e Similares, Abraciclo, o primeiro trimestre do ano apresentou crescimento de 7%, com quase 300 mil motocicletas produzidas, em comparação com as cerca de 275 mil unidades fabricadas em igual período de 2019. O setor começou o mês de março com forte atividade industrial. Porém, cerca de 60% das empresas associadas à Abraciclo anunciaram paralisações temporárias da produção de suas fábricas em Manaus, em função dos impactos da pandemia do coronavírus. A Abraciclo informa que a perspectiva de baixa atividade comercial, devido às ações preventivas de confinamento da população em suas residências, também foi um fator considerado para a decisão de suspensão temporária da produção. Em março, as fábricas repassaram para as concessionárias, em operações de atacado, cerca de 93 mil motocicletas, volume que representa uma retração de 0,8% na comparação com o mesmo mês de 2019 e de 0,9% em relação a fevereiro de 2020. As vendas no atacado no primeiro trimestre somaram quase 278 mil unidades, correspondendo a uma alta de 2,5% na comparação com o mesmo período de 2019. A Street foi a categoria mais comercializada no atacado em março, com quase 47 mil unidades, volume cerca de 3% superior ao registrado no mesmo mês de 2019. No segundo lugar do ranking ficou a Trail, com cerca de 18 mil unidades, seguido pela Motoneta, com 14 mil unidades, significando uma queda de 2,5%. No acumulado dos três primeiros meses do ano, as duas categorias que registraram maior crescimento no atacado foram scooter e esporte.